está aí? Vamos. Estamos indo para a ala leste. Câmbio. Saia. Na sala principal, agora. Fora daqui, cara. Não toque. Jogue para trás. A chave. Passe para cá. Por favor. Por favor. Eu tenho família. Por favor. Me deixe ir. Como você quiser. Por favor. Alô? Andrew, alguém roubou o espaço ontem à noite. Temos que nos encontrar. Me espere na porta. Obrigada. Unidade 45, checando o pombo de uma peça do Museu de História. Câmbio. Muito bem, cheque essa pegada. Ela tem 30 centímetros de comprimento por 10 centímetros na parte mais larga. Achou alguma coisa? Ah, sim. Acho que sim. Ótimo. É, ele deve ter umas 3 mil impressões digitais. Achei um chiclete também. Tá bom. Já identificou o ladrão que morreu? Ele era um João Ninguém, eu sei. Ele estava incondicional. Foi a armação aqui de dentro. Descubra alguma coisa. Está bem. Espero que eles prendam os responsáveis por esse crime hediondo. Esse roubo vai denegrir a reputação do meu museu e também da exposição. A companhia de seguros cuidará de todos os danos imediatos.